Vou tirar. Espera aí, eu vou sair, eu vou sair. Get ready. This is a free fire zone. 16 rounds, quem chegar ganhou. Vai pra Spectre, velho. Boa. Valendo. Vou dar 3 RR, valendo. Let's move out. Let's go earn our pets. Go, everyone. Dá ré, FBL. Pera aí, pera aí. Um RR valendo. We are Oscar Mike. Move it, move it. Acho que tá assistir. Vem, FBL. Tá esperando mais um RR. Cadê ele? Ele tá esperando você dar RR, burro. Valendo. Go, go, go. Que ele tá tirando? Tá ganhando, Tchug? 3-2 pra ele. Tá de alfa, filha da... Push, push, push! Ele tá marcando. Ele não bota a cara não, ele não fica bota, ele fica tirando. Agora vamos brincar de alfa então. Move it, move it. Como que fica esse take? Dá retry, aí no M, no canto direito tem assistir. Dá retry. Tá querendo pegar alp? Na hora de escolher os times, tá vendo? Assistir. Terrorists win. Não, não. Acho que não dá pra ficar esse pack. Dá. Olha a live lá. Errei. O cara vai ficar dando kill aqui pra ele que ele quer assistir se perder. Matias, bem no cantinho direito. Não parece. Não dá, mano, acho que só tem um limite de espectador. Peguei na base. Rapaz, espera, Matias. Se foder, mano. Pode aí, já me dá uma mais uma 107. Não, tem 107, as outras eu jogo. Eu tirei as que eu tava loteando. Não, agora? Tá eu, Tchek? Tão ganhando, 8-3 pra mim no X1. Let's go, let's go! Chegando de que? De assalto, velho? Chegando de alto. Aquele é em map, velho. Quem que tá ganhando? Tu? 9-3. Pula não. Esse moleque é horrível, cara. Ele Ele vai postar aquela print lá de 16 a 14 e vai ver o que Aí eu posto do X1. Tá 11/10, cara. 11/10. É, jogando cheatado, mano. Não jogava com o MSF. Let's go, let's go, let's go! Terrorists
Eu não jogava contra o MSP porque o MSP era cheatado. Jogava nesse, ó. Nesse aí ele cheatou também do bobão. Ah, mano, tirei 65 dele. Matias, menos 6 barra 6. Se soubesse que ele ia jogar aí, filho, tinha chamado o NKX aqui, o bagulho ia ficar louco. Trabalhei não, peraí. Espotando, espotando, tô fazendo live, ô babaca. O cara que passasse na porta ali ia tomar uma parada. Nego, tá falando que tô, eu tô fazendo live e tô falando pro Matias que tá escutando. Como? Não tem como? Arregou. Sai, arregou! Vocês viram aí, né, molecada? Falando que Matias tá explotando. Explotando o palco.